Outro acidente entre dois veículos foi registrado no Vale do Aço. Teve acidente para lá entre dois veículos no Vale do Aço também, olha lá. Ó. O detalhe que impressionou é que os carros foram apreendidos após o atendimento ao acidente. Ih, já vem confusão à vista, né? É, mais um acidente na região. Uai, e deu confusão aí, né, Gisele? Nico, este acidente também na madrugada de domingo, no entanto, no bairro Canaã, aqui em Ipatinga. O condutor de um dos veículos disse que ao acessar a avenida, né, existe inclusive um semáforo para acessar este veículo, estava com um sinal, um semáforo intermitente, né, quando as luzes ficam piscando ali, o sinal fica piscando. E ele acessou a avenida e nesta manobra que ele fez, aí veio um outro veículo na outra avenida, porque era um cruzamento, e aí o acidente acabou acontecendo, Nico. Em um dos veículos estavam três pessoas e no outro veículo estava apenas o motorista. Todos eles foram atendidos pelo SAMU, só que aconteceu o seguinte, Nico, os veículos foram apreendidos, isso porque os dois automóveis estavam com licenciamento vencido. Mas as vítimas tiveram apenas ferimentos leves e também as testemunhas contaram ali à polícia a mesma versão, que o sinal estava, o semáforo estava piscando, né? Até por causa do horário mesmo, mas infelizmente aconteceu aí este acidente, viu, Nico? Volto com você. É, desdobramento, né? Já estava ruim ter a colisão do veículo, ainda não pagou a documentação, fica difícil também, né?